Olá pessoal, tudo bem? Vamos aprender hoje mais uma super dica do Android Studio. Imagina a situação que você quer trabalhar em tela cheia para ter uma legibilidade melhor, uma fonte um pouco maior aí para ficar mais confortável para sua visão, né? Outro caso é se você tiver um monitor grande, né, de 27 polegadas, 32 polegadas, ou tiver uma TV, Smart TV, que dá para ligar o seu notebook, você pode transferir a tela do seu computador para a televisão, né? Mas a fonte fica pequenininha ali, geralmente não é muito legal de visualizar. Para você não ter que ficar dando zoom toda hora, você pode configurar aqui o Android Studio para trabalhar no modo tela cheia, no modo de apresentação, e você configura o tamanho da fonte. Então vamos lá, vou mostrar para vocês aqui como é que você faz. Aproveitando aí, se você ainda não assinou o canal do professor Marco Mado, assine aí, você vai me ajudar. Compartilhe com seus colegas, dê um like nessa super dica. Então vamos lá, pessoal. Aqui é o seguinte, ó. Clique em Configure, Preferências, tá certo? Aqui embaixo você tem o Presentation Mode, o tamanho da fonte que você quer. Eu vou colocar 36 aqui para ficar uma fonte grande, para você visualizar. Isso é muito legal quando você tem um Smart TV ou um monitor de alta resolução e um monitor grande, ok? Clica no OK. Agora eu vou abrir um projeto que eu criei, deixei de pronto aqui de exemplo. Está carregando. Ok, carregou. Então é o seguinte, esse aqui é o tamanho da fonte normal, também dá para mudar, depois eu vou gravar outra dica aí explicando como é que muda o tamanho dessa fonte, né? Mas às vezes você quer trabalhar em tela cheia, né? Como é que faz isso? Tem gente que não sabe. Você vem aqui, ó, clica em View, Presentation Mode, ele vai redesenhar sua tela com o tamanho da fonte bem maior. Veja como ficou mais agradável agora para você trabalhar, certo? Pode clicar aqui, você tem o número das linhas, ok? Então é isso aí, pessoal. Ficou bem mais bacana de trabalhar, principalmente se você tiver um monitor ou um Smart TV, onde você compartilha a tela do seu notebook aí, tá certo? Essa é a dica de hoje, espero que você tenha gostado. Se gostou, dê um like aqui nesse vídeo, compartilhe com seus colegas e assine o canal do professor Marco Mato, que você vai ajudar o canal a crescer cada vez mais. Eu vou trazer mais dicas, mais coisas legais para vocês, sem falar nos cursos que já estão em andamento. Participe lá do blog do professor Marco Mado, blogspot.com.br. Um abraço para todos e tudo de bom!